Lá vem bronca, hein? Tava custando. Revolta no bairro Belo Jardim 2. Moradores se unem para protestar contra o descaso do poder público. Em época de chuva, a lama toma conta das ruas. Nem sapo acorrentado tá passando por lá. Aí o povo vai à loucura. A repórter Rose Lima vai mostrar essa situação. Mete bronca, Rose. Roda as imagens, Rose. Finalzinho de tarde dessa segunda-feira, Edivaldo Souza, nós estamos aqui no bairro Belo Jardim 2, em uma das principais entradas. Os moradores ligaram para cá, para nossa equipe, ligaram para a TV, porque não aguentam mais essa situação. Logo na entrada, dá uma olhada como que está essa rua. E os moradores estavam esperando a gente lá do outro lado. Ainda bem, Edivaldo, mostra aqui, Jailson, que nós andamos bem equipados, Edivaldo Souza, porque se eu não tivesse de coturno, eu certamente não passaria aqui. Eu vou tentar encontrar com os moradores ali. A dificuldade... Ai, meu Deus. A dificuldade aqui realmente é muito grande, viu? A pé, você ainda consegue passar por aqui pelos cantinhos. Cuidado aí, Jailson. A pé, a gente ainda consegue passar aqui pelos cantinhos, mas também tem vala aqui do outro lado. Quer dizer, de um lado você cai na lama, do outro lado você cai no esgoto. É realmente muito complicado. Olha os moradores aqui tentando chegar. Quer dizer, entrar e sair daqui... De carro, de moto, de bicicleta, é realmente muito complicado? É muito complicado. A gente já mora aqui há vários anos, né? E a prefeitura não se interessa por esse bairro. As ruas estão sempre assim e agora rasparam as ruas, né? E tiraram o barro que tinha com pedra e agora ele está assim, totalmente solto, né? O carro passa e fica atolado aqui. Olha como fica a situação das crianças, Edivaldo. Ó, passando de bicicleta, tem que descer da bicicleta e meter o pé literalmente no barro. E é um barro liso, é um barro fétido, é realmente uma situação muito complicada. Quem é que tem que passar por aqui de carro aqui e que já não consegue mais? Tem outra via que possa passar por aqui, outra entrada, que possa entrar ou sair? Tem, a via de lá tá a mesma coisa, se passar a moto cai tudo, pois vai sair empurrando a moto, não dá nada. Se qualquer coisa tem alguém doente, o carro não entra, porque não sai. Se tiver que ter um atendimento do SAMU aqui, a ambulância não entra. Não entra, é muito difícil. Aqui vocês estão vendo, né? Oi? Vocês estão vendo aqui como é que tá. E o lado de lá também se torna pior, porque tá igual sabão. Se parar ali, não sai mais o carro da SAMU, seja quem for. Vocês dão uma olhadinha lá, se você der o carro, você dá uma focadinha lá pra você ver na outra rua lá. A nossa travessa foi feito tá algum pior. Tipo de serviço aqui nessa rua? É rua 12 de outubro, não é isso? Foi feito algum tipo de serviço recentemente agora? Não, aqui não. Cavar para botar negócio de água, né? Esgoto, sim. Esgoto e água. É, mas não botaram esgoto. Quem tem esgoto, ele fez e a vizinha daqui fez. Nós não temos, só é daqui, ó. Só um pedacinho que tem esgoto. Peraí, deixa eu entender. É aquela mesma situação de cavarem no meio da rua, como foi feito em quase toda a capital, não termina o serviço e deixa aí só as ruas esburacadas, é isso? É, a mesma situação. Aqui, ó, daqui da entrada da rua até aqui na segunda casa. Existe esse pequeno pedaço de esgoto aqui que eu e a vizinha juntemos para ir fazer. E tá aí a situação. E vale ressaltar que aqui na nossa rua moram as pessoas que é deficiente, que usa muleta. O colega que mora na frente ali, o companheiro, não tem como passar aqui. Se ele passar, vocês veem a dificuldade que essa semana um caminhão atolou aqui, ó. Não tem condições. É, nós pretendemos reunir todos os nossos companheiros aqui, os moradores da rua, e fazer um manifesto, um protesto, porque aqui, ó. É difícil para nós. Nós saímos de madrugada, somos trabalhadores, pagando nossos impostos em dia e a situação é essa daí. Ó. Nós precisamos ter condições de sair aqui de madrugada. Eu, por exemplo, saio para trabalhar às 4h e pouco da manhã, nós passamos aqui numa situação difícil. E assim como eu, tem todos os colegas, tem as crianças que vão para aula. Tudo depende de passar por aqui. Aqui, como se tratar de uma rua que é uma das ruas preferenciais do nosso bairro. E fica difícil. Como é que é, senhora? Nem começou a chuva ainda. Nem começou a chuva. Aqui dentro. Aí a moradora dizendo que nem começaram as chuvas. Agora você imagina, Edivaldo Souza, essa rua aqui, rua 12 de outubro, bairro Belo Jardim 2. Uma chuvinha que deu durante o final de semana, a rua ficou nesse estado, totalmente intrafegável. Bem na frente de onde nós estamos tem um veículo ali, ó, um Palio. E ele tá dizendo que vai tentar sair. Quer dizer, ele é um dos mais prejudicados, porque ele tem que entrar e sair exatamente aqui onde está o X da questão. A garagem dele fica exatamente em frente ao
ao barro em frente ao buraco aqui. Quer dizer, uma situação realmente muito ruim. Olha aí a situação, Edvaldo Souza. Tentando sair, como que sai? Não tem condições. Isso porque já tem muitas pedras aqui que foram colocadas pelos próprios moradores para tentar facilitar essa trafegabilidade aqui. Olha a situação. Deixa eu falar com o dono. Qual é o seu nome? Qual é o seu nome, senhora? Eubiné. Todo dia essa situação, dona Eubiné? Todo dia. Todo dia de manhã e meio dia que eu vou deixar a menina na escola e aí quando vou pegar, é a mesma coisa. E se eu quiser sair para qualquer canto que eu quiser sair, é desse jeito. É, agora sabe o que vai acontecer, Edvaldo Souza? O pessoal aqui vai ter que ajudar a dona Eubiné a sair, porque ela precisa sair para pegar a criança na escola, só que aqui, ó, não tem condições. Fica aí a bronca dos moradores, o pedido, a reivindicação dos moradores, afinal, é constitucional o direito de ir e vir. Direto do bairro Belo Jardim 2, Rosi Lima para o Gazeta Alerta.